الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد موش queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é uma mensagem para a nossa juventude. Sabem, meus queridos e amados irmãos, no hadith que consta no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, o mesmo hadith também narrou Imam Muslim, narrou Imam Ahmad ibn Hanbal, narrou Imam al-Nasa'i, narraram muitos outros narradores de hadith. Hadith de Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, thab'atun yudhilluhum Allah, sete tipo de pessoas Allah subhanahu wa ta'ala irá deixá-los debaixo da sua sombra, yawma la dhilla illa dhillahu, no dia que não existirá uma outra sombra além da sombra de Allah. O primeiro falamos que é Imam Adil, aquele que é um líder justiceiro. O segundo é o nosso jovem, Shabun Nasha'a fi Ibadatillah, um jovem que passou toda a sua juventude na adoração de Allah. A juventude, o momento jovem, como disseram os nossos companheiros da Sunnah, a vida simboliza-se ou assemelha-se o nascer e o pôr do sol. Quando o sol nasce, nasce fraco. E quando ele chega no meio, no meio ele tem mais força, ele tem mais, vamos lá, dá mais luz. E quando ele vai se pondo, é aí onde ele também vai diminuindo a sua força. Portanto, o nosso nascimento é assim, é como o sol. Nascemos fracos e quando chegamos aqui no meio, nessa fase da juventude, temos mais força, temos tudo. E quando vamos passando cada vez mais essa fase da juventude, a nossa força, o nosso brilho começa cada vez mais a ser escasso. Vocês sabem um hadith também muito autêntico. Hadith consta no livro de Imam At-Tirmidhi, rahmahullah, narrou Imam Ad-Darimi. Hadith também foi narrado por Ibn Mas'ud, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Também foi narrado por Mu'ad bin Jabal, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "La tazulu qadam 'abdi yawm al-qiyamah hatta yus'alu an arba'a." O ser humano não irá se movimentar, não irá dar um passo no dia de Qiyama antes de ser interrogado ou questionado sobre quatro assuntos. Dentre esses quatro assuntos, Allah subhanahu wa ta'ala irá interrogá-lo: an umrihi fima afna, a sua vida onde ele passou, depois wa an shababihi, e a sua juventude fima abla, onde ele gastou as suas forças na juventude. Os jovens muçulmanos, se entrarem no Islã, não podem se considerar eles pessoas excluídas dentro do Islã. Como disse Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, narou Ibn Abi Hatim, rahmahullah, Sayyidina Abdullah, ele disse: ba'asa Allahu nabiyuna illa wa huwa shaba, ma ba'asa Allahu nabiyuna illa wa huwa shaba. Allah não trouxe para nós o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senão que ele estivesse nas suas fases da juventude. O nosso querido e amado profeta de Allah tinha 40 anos. Companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alguns tinham 12 anos, alguns tinham 13 anos, alguns tinham 15 anos, alguns tinham 17 anos. Vocês vão encontrar que os primeiros muçulmanos que revolucionaram o Islã, que tiveram a bandeira do Islã, Sayyidina Mu'ad bin Jabal. Vocês sabem que Sayyidina Mu'ad bin Jabal faleceu quando ele tinha quantos anos? 33 anos. Com todo aquele conhecimento que nós temos de Mu'ad bin Jabal, o hadith que nós narramos é de Sayyidina Mu'ad bin Jabal. Primeiro hadith, o segundo hadith. Vocês vão encontrar Mus'ab bin Umair e outros, vão encontrar jovens que se destacaram. Então o jovem muçulmano
não pode se sentir isolado dentro do Islã. Aliás, o jovem muçulmano tem uma grande função dentro do Islã, mas hoje o nosso propósito é advertir o perigo do jovem muçulmano. Porque algumas pessoas, dentre os nossos sábios, disseram: a juventude é uma embriaguez sem vinho. É exatamente dessa embriaguez sem vinho que nós queremos falar dela. Juventude é uma embriaguez, é um momento em que, quando é para ser um extremista, um jovem torna-se extremista, mesmo aprendendo o Sagrado Alcorão. Quando é para fazer malidade, faz tantas malidades, não quero ouvir ninguém. Quando é para roubar, quando é para assassinar, quando é para ser terrorista, quando é para ser isso tudo de mal, o jovem é embriagado na sua juventude. Os nossos sábios dizem: a juventude é a fase que a pessoa tem de se tornar a sua futura vida miserável. É na juventude que você estraga o que você vai ser no futuro. Você estraga tudo na juventude. Se você perguntar, por exemplo, a um jovem, o que significa o teu futuro? Para ele, o futuro significa uma viagem longa que ele não há de conseguir alcançar. Mas se você perguntar a um idoso o que significou a juventude, para ele a juventude foi ontem. Então é nisso que nós queremos falar, porque encontramos muitos hafiz do Corão, por exemplo, na nossa praça, jovens, muita gente que estudou o Sagrado Alcorão, muita gente que está no Islã. Nós estamos a dizer que está mal, porque quando é para reclamar desses jovens, temos que reclamar para pôr eles no lugar onde o mensageiro de Allah disse. Porque se você encontrar um jovem Hafizul Quran, chega numa casa, é verdade que as pessoas acham que somente quando você tem dinheiro vai numa casa é onde você é recebido. Mas chegas numa casa como Hafizul Quran, podem te dar uma mulher para você casar, uma família muçulmana, sentir-se que você é um bom homem, é um homem que tem o Sagrado Alcorão, e dão-te a mulher para você casar. E no final, talvez você tornou-se tão extremista no Sagrado Alcorão, tão extremista no Islã, que você começa a bater a tua mulher, começa a violentar a tua mulher, começa a insultar a família, começa a não querer ouvir a ninguém. É Hafizul Quran, alguém que decorou o Sagrado Alcorão. Sim, é desse que nós nos preocupamos com ele. É desse jovem que aprende o Sagrado Alcorão todos os dias, mostra o Islã. São palavras do mensageiro de Allah. Gostaria eu não vos dizer nada que não estivesse em conformidade com a palavra do mensageiro de Allah ou da sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por isso escutem lá este hadith. Este hadith, alhamdulillah, foi narrado por Imam al-Bukhari no seu Tarih al-Kabir. Também foi narrado por Imam Ibn Hibban, rahimahullahu ta'ala. Hadith de Sayyidina Khudayfa. Khudayfa ibn Yaman, aquele que era, mashallah, o confiado dos segredos do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Escutou bem? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Innama atakhawwafu alaykum rajulun." Eu temo no meio de vós um homem. O profeta teme no meio de nós um homem. Qari'ul Qur'an. Qara'a al-Qur'an. Um homem que recitou o Sagrado Al-Qur'an. É aí mesmo onde está o medo. O profeta receia de um homem que recitou o Sagrado Alcorão, aprendeu o Sagrado Alcorão, fez isso tudo, aprende hadith. Um homem com essas qualidades, vocês conhecem, não uma coisa de longe, uma coisa que o profeta já havia previsto ainda. Innama atakhawwafu alaykum rajulun qara al-Qur'an. Eu receio que esteja no meio de vós, que chegue o momento em que tenham homens que recitaram o Sagrado Alcorão. Hatta ru'yat bahjatuhu alayhi. Até que as pessoas começam, mashallah, olhar ele com a doçura do Sagrado Alcorão, sua recitação, mashallah, seu comportamento muçulmano, mashallah. Cuidado, meus queridos e amados irmãos, escutar bem esse hadith para não andarmos aqui nas cegas, não começarmos a apontar o dedo um ao outro às cegas. Escutar bem esse hadith. Este homem aprendeu o Sagrado Alcorão, palavras do mensageiro de Allah. Summa hatta ru'yat bahjatuhu alayhi, até começar a ser visível aquilo que é a doçura, aquilo que é a frescura do Sagrado Alcorão nele. Hafizul Quran. As pessoas chamaram ele, mashallah, esse bai Hafiz, não é isso? As pessoas começaram a conhecer isso. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: warida an
l'Islam. E ele defensor do Islam. Quando é para defender o Islam, ele defende o Islam. Estudou o Corão, defende o Islam. Escutou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: "Summa ghayyarahu Allah ma sha'a." E aí Allah muda tudo como Allah quer. Allah, este homem recita o sagrado Al-Qur'an, mas tem uma coisa: a juventude é um momento de muito extremismo, cuidado. Cuidado aqui, aprender conhecimento, começar a achar que, começar a condenar todos, começar a achar que você é o mais sábio, começar a achar que você é o mais, cuidado. É perigoso esse caminho. E dizemos isso realmente para os nossos jovens que aprenderam o sagrado Al-Qur'an. São esses que aliam-se a grupos extremistas, terroristas, são esses jovens. São esses jovens que fazem confusão dentro do Islã. São esses jovens. Perigo. Essa juventude é perigosa se não for bem acompanhada. E ao momento que ele aprende o sagrado Al-Qur'an e começa às vezes nas nossas conversas defender com hadith, defender com tudo, você dizer esse jovem mashallah, e de seguida muda, começa a fazer o que? Fansalakha minhu. Primeira coisa, abandona o sagrado Al-Qur'an. Será que abandonou? Não. Não abandonou aqui, não abandonou na sua língua. Abandonou o sagrado Al-Qur'an naquilo que é o sagrado Al-Qur'an. Aquilo que é o propósito do sagrado Al-Qur'an. Esse jovem já abandonou o sagrado Al-Qur'an. Wanabada wara'a dhahrihi. Começa a agir tudo contra o sagrado Al-Qur'an. A primeira coisa que ele faz, wasa'a 'ala jarihi bisayf. Vai até no seu vizinho pegando uma espada, waramahu bishirk, e começa a achar que o seu vizinho é um idólatra. Começa a achar que todo mundo é munafique, todo mundo é hipócrita, todo mundo é não sei o que. Começa a, quer dizer, você vai até começar a matar todos. Mata teu pai, você criou inimizade aqui no Islã com todos por causa do teu conhecimento, por causa de aprender o Coran. Com teu pai já não falas, com tua mãe já não falas, com teu primo já não falas, com os muçulmanos já não falas, com tua mulher já não falas. Você é inimigo de todos. Você não sabe realmente quem é teu inimigo. Isso é extremismo. Isso, começas a acusar as pessoas como se não fossem bons muçulmanos. Começas a olhar que aqui todos são burros, aqui todos são... Você é o único bom aqui. Em Moçambique já não existem mais bons muçulmanos. Já, porque você aprendeu ontem, às vezes chega até insultar o professor dele, o professor que lhe ensinou o sagrado Al-Qur'an. Chega até lutar com todos. Esses são o perigo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos falava. Esses são fáceis de estragarem o Islã. Jovens que aprendem o sagrado Al-Qur'an. Por isso vos digo, meus queridos e amados irmãos, nós não somos autorizados a elogiar qualquer um que seja, por mais que mostre o quê? Até ver como ele morre. É como se elogia um homem. Um homem pode aprender o sagrado Al-Qur'an, sim. Pode aprender hadith, sim. Mas ir morrer como kafir. Entenderam, meus queridos? Um homem pode aprender o sagrado Al-Qur'an, sim. Ter muito conhecimento, sim, mas ir morrer como kafir. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos disse: não se apressem a elogiar alguém antes de ver como ele. Só que na nossa sociedade não esperamos esse tempo da morte, porque no tempo da morte ele é do Jannah. Para nós aqui, a pessoa quando morre, mesmo morrendo na baraca, mesmo morrendo onde que é, que Allah lhe dê Jannah, Allah, Jannah, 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 é só Jannah, só não há outra coisa, não há perdão, não há nada, é Jannah, Jannah. Então o Jannah nós damos aqui na vida mesmo. Então esperamos as pessoas deixar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neste nosso hadith de Hudhaifa, está a dizer que este jovem foi fazer o quê? Aprendeu o sagrado Al-Qur'an, leu o sagrado Al-Qur'an, começou a contrariar o sagrado Al-Qur'an, procurou seu vizinho com espada para fazer o quê? Faramahu bishirk. Começou a dizer: você é mushrik, você é um idólatra. Matou o vizinho dele, bateu o vizinho dele. Huzaifa ibn Yaman radiyallahu ta'ala anhu arda perguntou: ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, ayyuhuma awla bishirk, qual deles realmente está próximo do idólatra? Al-marmiyo
amirrame, a pessoa que é condenada ou aquele que é condenador. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Bali rame, aquele que condena o outro." Já ouviram? Já ouviram? Às vezes você acha que está a condenar o outro de erro, você está é o primeiro errado. Você quer condenar o outro que está errado, você é o primeiro. Às vezes você quer condenar o outro de mushrik, você é o primeiro mushrik. Você quer condenar o outro como inovador, você é o primeiro inovador. Não ter métodos, não seguir métodos. Aqui o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam está a dizer, quando foi lhe perguntado, qual dentre eles, aquele muçulmano que leu o Corão, sábio, álimo, está a condenar o seu vizinho como idólatra? Qual deles é idólatra na realidade? O profeta diz, esse vizinho, esse que está a condenar esse sheikh, esse álimo. Já ouviram como é perigoso isto? Viram como é perigoso? Não é só sair aqui a disparar só para cada lado. Antes de condenares alguém, procure tudo em conformidade e a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antes de condenar. Por isso estamos a pedir aos nossos jovens, especialmente esses que são estudiosos, cuidado, tenham mais cautela antes de falarem alguma coisa. Procure encontrar e enquadrar isso no nosso sagrado Alcorão. Inshallah, amanhã iremos falar dos nossos jovens, aqueles que já se distanciaram do sagrado Alcorão. E esses pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala para que Allah os traga de volta. Jazakumullah khair.